Aqui dá um zoom. Só pra lembrar, a história aqui é muito linda, essa história aqui, né? Esse madrugado foi feito hoje. Ela tá vivendo uma história de 22 anos. E eu, como todos, eu acho que esse daí é a coisa mais importante, é estar junto. Thank you.
Thank you.
Valeu, valeu.
Voltou, já vem. Valeu. Vem, vem pra valeu, segunda, valeu. Caralho. Valeu, Du. Valeu, Du. Olha aí, olha aí. Segunda. Ei, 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 ei. Melhor aí. Vamos, vamos. Vai no chão, ele foi já. Vamos, chão, vamos, chão, passou. Passou, chão. Henrique. Ei, volta aí, volta aí. Gabriel! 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 Gabriel!
Thank you.
Thank you.
meu. Deixa sair, meu. Deixa sair. É nossa pra cá, é nossa pra cá. É nossa pra cá. Meu Deus do céu, mano. Vai, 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 vai. Vamos! Vamos!
Thank you.
Thank you.
Thank you.
ele. Primeiro, vai. Então, aí ele vai uma outra.
Isso é bom, né? Tá bom. Aqui na frente, gente. É. Cara, você pegou o remédio pra mãe aquele dia no pouco. Não bate no pouco da mãe, a gente vai dar o bolo. Vamos marcar, moço! Já que não dominou bem, caralho! Não, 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 não.
vai.
Acabou, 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 ac